É, que estava circulando no centro, na Avenida, olha o nome da Avenida, Avenida da Paz, né? terminou sendo assassinado porque reagiu a um assalto. Um absurdo. Vídeo mostra momento em que fotógrafo é morto durante assalto. Tá? É uma cama de monitoramento, a gente vai mostrar daqui a pouco. Tá um pouco distante, mas dá para você ver toda a movimentação do que aconteceu. O fotógrafo Moacir Júnior. Ele foi morto durante um assalto na Avenida da Paz, no centro de Maceió, nossa capital, na tarde de sexta-feira, dia 6. Ele ainda foi socorrido para o HGE, Hospital Geral do Estado, mas infelizmente ele não resistiu aos ferimentos. O vídeo de monitoramento flagrou o momento do latrocínio, tá? O latrocínio assassinou para roubar. Segundo informações do primeiro Batalhão da Polícia Militar de Alagoas, o primeiro BPM, Moacir tinha ido ao local levar o seu filho a uma aula de natação. Não citou aí, mas provavelmente no Clube Fênix, né? Que fica bem próximo, tá? Um clube Fênix que tem lá aulas de natação. É, e esse clube fica também na avenida. Em seguida, ele deixou o menino e saiu para ir numa lanchonete. Na volta, a vítima foi surpreendida por um homem armado com uma faca cometendo o um assalto. Moacir, infelizmente, teria reagido no momento em que foi esfaqueado. Ainda de acordo com a polícia, ele tentou pedir ajuda à população e foi, chegou a ser levado socorrido ao HG, mas infelizmente morreu na unidade hospitalar. Imagens de vídeo monitoramento. Na Avenida da Paz, mostra o um momento em que Moacir passa com uma sacola de lanche na mão. Após alguns passos, o vídeo ainda chega a flagrar a violência sofrida pela vítima. Está um pouco distante, mas dá para a gente perceber. A Polícia Militar informou que, a princípio, o caso trata-se de um latrocínio. Sabe por quê? Porque o iPhone da vítima foi levado, né? Perdeu a vida, um pai de família por causa de um telefone e por causa de um bandido, de um assaltante. Vamos colocar, por favor, Henrique Santana, na tela grande para vocês poderem acompanhar com a gente. Por favor, Henrique, coloca na tela grande. Então a gente vê aí, ele está com a sacola, está todo de preto, né? vai caminhando. É, a Avenida Movimentada, a gente vê que está em plena luz do dia. Isso foi à tarde. Você vê uma pessoa sentada, né? Eu, provavelmente, aí, um morador de rua, alguém que está pedindo, que está esperando alguma coisa. E logo depois, né, aí, está isso circulando para que a gente possa ficar um pouco distante, né? Aí você vai ver a abordagem, tá, Desse assaltante, desse bandido. Ele está se aproximando aí, né? Do local, ele provavelmente já ia buscar o filho na aula de natação. Quando. Esse bandido aí se aproxima, ele está aí armado com uma faca, tá? e aí ele vai, faz a abordagem, há uma reação, e olha é, aí, ó, ó, ó. Então a gente está vendo aí como uma luta corporal, né? Porque ele tentou assaltar, sentou roubar, e o fotógrafo, infelizmente, reagiu a esse assalto. Não deve ser feito isso, né? Eu me preparo psicologicamente aí, terminou. O bandido correndo aí para a pista, né? e depois alguns alguns é, transeuntes, né? alguns moradores, tentaram socorrer aí a vítima. Né? Eu tento colocar na minha cabeça de não reagir. Graças a Deus eu nunca passei assim por um assalto dessa maneira, mas eu tento me preparar psicologicamente. O cara nem se mexeu, viu? O que está aqui sentadozinho no muro, não sei se ele está cochilando. Mas esse aí não viu, ele serviria aí até como testemunha, né? Porque provavelmente ele conhece né? essa pessoa que cometeu. Recentemente teve também, mais um pouquinho para frente, no Jaraguá, né? um, um assalto também a um DJ, quando saía aí de uma apresentação, né? Vocês lembram disso que a gente trouxe. Então está aí a foto, né? Foi um jovem querido, o velório foi traumatizante para a família, para os amigos, né? Crime horroroso.